E aí, pessoal, Wanderson chega com mais uma reação pesadíssima. Vamos que vamos aí, vou trazer aí uma reação, vai ser a reação de um som, papai. Demorou de demorar, vai ser um som, pai. Vai ser o som aí do Zeus. O nome do som é Neil Armstrong. Deve ser a pronúncia, meu irmão. Eu creio que já foi na lua, papai. Então vamos ver esse som aí, como é que tá. Então você que tá me vendo aí, não é inscrito, você tá vacilando, inscreva-se no canal, meu irmão. Inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificações e deixa o like bolado, que isso tudo vai estar fortalecendo bastante o canal. Segue minha pessoa também no Instagram. Olha, segue lá. Vamos lá. Tem uma meta aí, 3k até o final do ano. Então some comigo com essa meta aí. Fonezinho, conecta, deixa eu dar aquele jeito, papai. Vamos que vamos aí. Montagem regressiva, 3, 2, 1. Muito bacana te observar sozinha, refletindo luz de outros continentes. Muito bacana quem dera fosse minha, viajando pouco a pouco no universo à frente. Sempre que me encontra aperreado, olho pra janela esperando fazer contato. Sei que você me enxerga e finge que não quer conversa, porque o cosmo mantém nossos corpos separados. Será que a mancada rouba a luz de um astro? Será que esse encontro algum dia se passou? Busco algumas provas de que seria o primeiro homem a pisar no seu coração, baby. Será que esse brilho alguma estrela roubou? Será que seus campos são de pedra ou lodo? Juro que me encontro com sincera de concreto, nem que seja minha última ação. Vida inteligente que disser que é minha, vida estrela quente que nos ilumina. Sinto que te sente aniquilada por ser fruto de um atrito entre galáxias vizinhas. Moonwalk, seu novo Neil Armstrong. Deixo minha bandeira bem cravada na cratera pra mostrar pro mundo todo que nossa alma dominou. Pode parecer clichê, fala sobre tudo que mirei em você. Essa noite é nós no privê, máscara de gás pra oxigênio render. Deixa a nave estacionada em qualquer vão aberto ao céu. E luzes no penhasco me observam triste ao mausoléu. Me dê a mão, me sinto solitário, quero a sua atenção. Seu corpo é relicário, vale alguns milhão. Um passo a cada trote, eu monto uma nação. Então vem, se o tempo colabora, eu vou contigo pra qualquer abrigo longe de nossa constelação. Se chuva de cometa fizer parte do cenário, a gente casa e faz o sol de lampião. Um dia perguntaram como é seu lado escuro, um tanto duvidoso, eu juro. Chega de barreira, eu tô cansado de ser vítima dessa quilometragem absurda. Bom, me escuta, pega a curva pela ajuda dessa aguda dor. Levo pra qualquer lugar dentro, extremo ao céu. Procuro um bom satélite pra nosso lua de mel. Lua minha, lua amiga, linda nua, toda sua, minha moral. Fumando back no quintal, atrás do nosso mapa astral. Juro eu te conheço de outra vida, minha querida. Sua poeira cósmica é meu sopro angelical. Montei minha zona espacial, um pouco acima do Nepal. Na órbita de pedra mais caliente que no eclipse me deixa quando volta revigora o sol. Colorindo o céu de lua sangrenta, sabe interpretar minha fase lenta. Morre de ciúmes quando chama pra homenagem da pinote, quando volta tá cinzenta. Moonwalk, seu novo Neil Armstrong. Deixo minha bandeira bem cravada na cratera pra mostrar pro mundo todo que nossa alma dominou. Esses dias tão contados. Usar essa analogia do Neil Armstrong. Um novo tripulante, fiz seu corpo minha casa. Vida inteligente, Neil Armstrong, seu novo Neil Armstrong, baby. Vida inteligente, Neil Armstrong, seu novo Neil Armstrong, baby. Oxe, acabou, mano. Ih, já acabou. Mano, acabou. Acabou, meu irmão. Cara de som, tô. Mano, eu curti aí esse som aí dos Zeus. Apresentou aqui uma analogia aí ao Neil Armstrong. É uma pegada Love Slaves. Entendeu? O uso do Komakuri foi bem visível aqui, entendeu? Apresentando vários efeitos, tá vendo? Principalmente efeito como se estivesse na Lua, estivesse em outro planeta, entendeu?
Uma pegada Love Love, o beat muito bem produzido, o beat tá gostosinho, beat tá gostosinho, e foi o beat, foi o beat, tá de parabéns pelo beats, bem produzido na minha opinião aí. Quem fez a produção ali, edição, finalização Pig, câmera Pig, mano, primeira arte, Records, então de parabéns todos envolvidos nessa produção aí, todos Deus. Por que eu falo isso, mano? Porque, mano, é um trabalho grande fazer algo no Chroma Key, tá ligado? Ainda mais cheio de efeitos, cheio de detalhes, tá entendendo? Bicicleta ali, que ele utilizou dentro do clipe também, tava, mano, ficou bem resenha. Então ele usou essa analogia aí, do Neil Armstrong aí, onde ele relata aí no som de levar uma determinada pessoa até a lua, entendeu? Então leva até um determinado lugar que seja lindo, diferente, entendeu? Então ele quis abordar isso, mano. Tá show de bola. Deus aí é um cara que, como eu já falei em algum vídeo que eu já reagi dele, eu conheci ele pelo Rapbox e eu acho muito bacana, entendeu? Não sei assim, eu não acho que ele tá desaparecido, ele não tá como era antes, tipo, um pouco mais hypado. O som, velho. Mas eu curti bastante esse som, tá de parabéns. Como eu falei, todos envolvidos no contexto, na elaboração desse clipe, desde o beat ao câmera, que foi a mesma pessoa, entendeu? Eu curti, mano. Se você curtiu também, a minha opinião direta, objetiva, simples e contundente, entendeu? Inscreva-se no canal, ativa o sino de notificações e deixa o like, meu filho. Deixa o like, você tá moscando se você não deixar o like. Eita. E segue minha pessoa no Instagram também, papai. Segue lá, moscaninho. Nossa, cara de sono aí. Não, tô cara de sono mesmo. É isso aí, demorou. Até a próxima.